Petrone Lorena, sou músico, cineasta e venho falar da importância do projeto Passo Gigante para desmistificar esse conceito de pobreza ligado à Caatinga. É um projeto que visa a melhoria da vida de mais de 300 famílias diretamente aqui no sertão pernambucano. Precisamos da sua ajuda. Abaixo tem maiores informações.